Vamos lá, vamos voltar aqui a Super Mario Maker 2, Story Mode, vamos pro modo história aqui. E eu tô tomando um cafezinho, essa minha camisa é meio esquisita mesmo. Minha mulher já reclamou aqui que minha camisa tá esquisita. É, eu acho que tá na minha cara isso aqui. Não, tá ok, tá aqui. Deixa eu baixar um pouquinho mais aqui. Tá bom, show de bola, vamos lá. Got to work, vamos ver o que tá acontecendo na minha obra aqui. The foundation is done, ok, but you can come in here because... Ok, tudo bem, o chão não tá pronto ainda, tá bom. Não, já sei. Deixa eu sair. Tá bom. Tem work to do, tem um trabalho pra fazer, vamos lá. Man Half, ganhei 600, tô com 600 moedas, vamos fazer o Man Half então. Are you sure about this right? Claro, tenho certeza. Eu quero porque eu quero. Got três novos serviços pra você. Some job just come, tá bom. R, vamos lá. Ó, dificuldade 2, tá bom. Vamos jogar essa aqui então. Vamos lá, vamos jogar. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Tem que sacudir, vamos sacudir aqui, ó. Eita! Eu não sei como funciona essa. Ah, tem que segurar aqui, show. Caraca! Legal! Eita! Dei mole ali. Mas agora eu dei mole, mas eu vou que vou. Nice. Eita! Eita! Morri! Putz, grilo! Posso abaixar um pouquinho o jogo aqui, né? Está meio alto o jogo. Vamos lá, mas sair aqui do meio. Tem um cogumelinho aqui. Ah, maneira fase, bem maneira. Eu gostei. Vamos sacudir. Show de bola aqui. Como é que eu pego aquele negócio lá? Não faço a mínima ideia. Nem vou lá, que se dane. Peguei aqui. E vamos aqui, vamos que vamos aqui. Opa! Vamos tentar pegar lá. Oh, yes! Eu peguei uma vida? Não, peguei uma vida? Não peguei a vida. Ah, show de bola, completei aqui. Gostei, gostei. Muito bom. Cara, esse PC aqui tá aguentando, ele tá gravando. Ele tá gravando, cara. Ou não tá gravando? Deixa eu ver. Tá gravando, ele tá. Pô, maneiro. Ele tá conseguindo gravar e tá conseguindo fazer os dois. Gostei. Assim que é bom, assim que é bom. Gravar e transmitir ao mesmo tempo. O West Half tá pronto. Completei. Falta esse man aqui, então vamos lá. Continuar aqui, tá bom. Vamos mais uma fase aqui. Já vamos, chustupi lá. Have fun. Vamos lá, vamos tentar, né? Vamos tentar, porque essas fases aqui são bem complicadas. Chustupi. Cogumelinho. Os criadores gostam do Mario 1, né? Eu já entro. Eu gosto desse negócio aqui que você pode andar por aqui. É show de bola. Sem morrer. Isso é muito bom. É a meiazinha. Eu chamo de meiazinha. Não sei como chama isso. Oh! E fora que não é uma sobrevida, né? Isso que é legal. Eu gosto assim, galera. De fase que é divertida. Não gosto de fase que é impossível de passar. Ou que você fica se matando ao passar. Eita, sai. Eu gosto de fase que você se divirta. Ah, agora sim, gostei dessa meia zona aqui. Ih, ah, deixa rolar. Eita, tô na bota aqui, ó. Será que eu consigo passar aqui? Ah, essa bota eu nunca tinha visto. Ah, passei, cara. Ó,
Só queria... Ah, mentira que eu fiz errado isso. Ah, show de bola, passei. Pô, como é que eu pego isso? Não sei. Bom, vamos seguir em caminho. Esse caminho da roça aqui. Mentira que eu tomei. Ih, mentira que eu tomei de novo. Esse voa, cara, essa botinha voa. Como é que eu voo? Pera aí. Não sei como voa. Ah, só segurar, legal. Dá pra entrar? Pera aí. Gostei da botinha que voa, achei irada. Toma. Aí, pegar as moedinhas, moedocas aqui. Mais moedinhas, show, e vamos sair por aqui. Saída pela direita. Putz, ganhei uma vida? Não, ganhei 10 moedinhas. Caraca, sensacional. Cara, muito bom. Esse jogo é sensacional, cara. Esse jogo é muito bom mesmo. Quanto que eu já tô? 405 moedas. Quanto é que falta? Man half. Man half, tá bom. É o do meio aqui. Jobs done. Eu consigo entrar aqui? Deixa eu ver o que vai acontecer agora. O primeiro piso tá ok. Work on the second floor. Quando você estiver pronto. Tá bom, second floor. O que o cachorro tá querendo aqui de mim? Bark, bark. I have jobs. Bark, tem jobs? Oh, vamos lá então. Dificuldade número 3. Swing, clap, calm. Ok. Não, deixa eu sair daqui. Eu não quero essa dificuldade. Agora não. Work tá ok, tá concluído. Looking good, ok, go to chief, tá, eu vou pro chefe então. Eu posso prestar o R pro Holy Castle, ok. Ih, vamos fazer aquele ali então. Tá bom. Eu já tenho moedinha pra fazer mais um aqui, ó. Pera aí, vamos fazer aqui, ó. Já dá pra fazer a segunda parte do castelo, pô. Aqui, ó, vamos fazer já começar logo a parte West aqui, ó. West. East Health. Ah. Pronto, começa a construir, galera. Vamos construir, porque não estamos de brincadeira aqui, não. Eu sei, Blue Toad, Stalking, Talaxian, Blue Jack. Tá bom, vamos lá.